A queda da renda familiar por todo o país trouxe de volta um hábito que estava perdido há muitos anos. Entre 2016 e 2019, o IBGE registrou um aumento de quase 30% no número de famílias que usam lenha ou carvão para cozinhar. Os números não foram atualizados após os efeitos da pandemia, mas não pararam de crescer. Cozinhar em fogões a lenha improvisados se tornou a única forma dessas pessoas prepararem seus alimentos. Germana é uma delas. Moradora de Irajá e com marido sem emprego desde o fechamento de muitas lojas da Ceasa, ela improvisa para conseguir alimentar a família. A gente está entrando agora aqui num espaço que é ali a casa dela, né, Germana? É onde ela vive. E aqui nesse espaço é onde ela justamente se vira para alimentar a família dela, porque é aqui que ela faz um fogão improvisado justamente pela falta de gás. Germana, conta pra gente como é que você faz, como é que é esse processo aqui para você conseguir alimentar sua família. Boa tarde, né? Meu esposo, ele trabalha com bico, né? Ele sempre trabalhou assim. E ele cata caixote, às vezes vai em Madureira, com burrinho sem rabo alugado. E muitas das vezes ele vai e volta sem nada. E quando muitas das vezes eu me encontro ali sem o gás, a gente tem que dar um jeito, as crianças querem comer. A gente dá um jeito, ou na lenha aqui, na lenha não, na madeira, até do caixote mesmo, muitas das vezes meu esposo traz. Ou às vezes a gente vai no posto, arruma o álcool e faz no, na latinha. A realidade não é só minha, né? Muitas das vezes eu já vi vizinho meu passar mais de 15 dias, às vezes pela misericórdia do Senhor, às vezes eu faço só um, 2 dias e aparece, né? Às vezes o que é pouco para você é muito para alguém, né? Como um gás. As pessoas estão acostumadas, acabou, comprou, né? Acabou, comprou. E aí, quem não tem, como é que faz, né? Para tentar minimizar o problema, a Alerj aprovou a inclusão de uma cota extra no pagamento do auxílio emergencial do Supera Rio. Os valores vão de R$ 50 a R$ 80 e serão exclusivos para a compra de botijões de gás pelas famílias beneficiadas pelo programa. O que a gente tem acompanhado é a necessidade de ajudar essas famílias, muitas das famílias que estão hoje passando fome e necessidade no estado do Rio de Janeiro. A família não tem recurso para comprar o alimento. Consegue o recurso, mas tem dificuldade depois de produzir a comida, de transformar esses alimentos in natura em comida, no prato. Eu acho que a Assembleia avança, dá um exemplo também a outros estados que nesse momento de pandemia que a gente possa dar um auxílio gás para essas famílias que estão nas condicionantes do cadastro único.